E aqui está a nova rodoviária de Umuarama para vocês que gostam e assistem o canal daqui para frente. Olha como que está essa nova rodoviária. Estacionamento dos carros, táxi. Essa é a estrutura da nova rodoviária. Aqui está a nova rodoviária por outro ângulo para você. Lá embaixo está a cidade de Umuarama. Olha aí para você. E aqui está a nova rodoviária. A nova rodoviária de Umuarama está aqui e o shopping está ali, ó. Ali já é o shopping de Umuarama. Próximo aqui a essa rodovia. Esse lado aqui é onde faz os embarques para São Paulo. Principalmente para São Paulo é desse lado aqui. O outro lado também faz, mas é mais municipal. Aqui já é para fora. Do outro lado tem a empresa Maringá, que faz. Tem a Princesa dos Campos também, que trabalhou junto com a Maringá. E fazem o embarque do outro lado. Essa aqui é a aviação Garcia e as outras aviações que vão para fora do estado. Elas fazem o embarque e desembarque do lado de cá. Aqui está o embarque e desembarque na rodoviária nova de Umuarama. Os ônibus chegaram de São Paulo, Rio de Janeiro, Curitiba. Estão aqui embarcando. Outros vão estar embarcando para São Paulo também daqui a pouco. E nós estamos revistando aqui para você
esse momento onde os ônibus estão aqui na nova rodoviária de Umuarama. Esse panorama para você da rodoviária nova de Umuarama.